Olha só como é que tá a rua. Quando o infeliz sai, tem branco. Tem que atravessar essa rua aqui. Como é que faz? Tem que comprar uma canoa. Tô fodido. A água cobre o tênis e agora? Fudeu minha vida. Meu Deus. Essa é a nossa Goiânia, hein? E a lagoa continua. Infelizmente, sorte que nem eu não tem não. Passei um ano sem usar o tênis. Se não for usar o tênis branco, dá uma tempestade. Um ano sem usar o tênis branco. O dia que eu uso o tênis, dá uma tempestade. Vê se pode. Tá dentro do quarto que não chega. Um ano sem usar o tênis branco de piúva. E basta.